Uau, eu sou o Vlad Olger. Bem, eu vou ser muito sincero com vocês, cara. Não tenho a menor ideia de se o processo é esse mesmo e o que que eu estou fazendo. Eu sei que eu tenho esses três aqui e esses outros aqui eu poderia inclusive deletá-los. Delete daqui, veja. Force delete. É, ok. Não sei se eu estou fazendo isso pelo lado certo, delete, mas o que acontece? Replace, reference, não, que replace, nem sei o que que é, nem sei o que quer dizer isso, para falar a verdade. Tem outra bota aqui, delete, force delete, pronto, tchau. É, acho que isso não vai prejudicar o fato de que a Trish tem bota nova e tem isso aqui novinho, mas é só para mim poder, só para mim poder acionar isso aqui, cara, porque senão vai ser um inferno impossível. Bom, eu não sei, vejam como eu já fiz besteira. Este aqui não tem material nenhum aplicado. Eu deveria ter vindo aqui e ter descoberto qual era o material que eu estava usando, né, cara? Black Fabric, não sei das quantas, tal, não sei o que, não sei o que lá. Onde é que foi parar o material dela? Vê como a gente faz besteira? Não devia ter feito essa besteira. Body shoes, body trap. Eu não sei onde que tá. Eu acho que ele apagou o material junto, cara. Não, Trice 2021. Esse material vai ser usado aonde? Deixa eu ver, Tracy. Shirt aqui. Tá. Shirt. Então vamos colocar o shirt aqui. Puf, apareceu. Vejam que apareceu e tá preto, né? Então nós temos que dar dois cliques no shirt. Bom, por sorte ele não apaga tudo, cara. Por sorte. Eu tô vendo que ele não apaga do jeito que eu tava imaginando que ele apagaria e me ferraria terrivelmente. Bom, trabalho. Vamos de novo. É um cu pra achar, cara. É um cu pra achar. Vamos lá. Batilata. Staff Trace Texture. Provavelmente virá esta textura engraçadinha aqui. Texture Stamp. Chama ela aqui. E ela deve ter o mesmo nome, veja. Isso aqui que me incomoda um pouco. Se eu copiar aqui, ele já copiou aqui. O que ele fez? Eu não tenho a menor ideia, cara. A menor ideia, veja. Ele tá com degra só. Não, olha, ele já atualizou, porque ele entendeu que a textura precisa ser atualizada. Então, vou dar um save. Isso aqui vai significar que meu objetinho aqui deveria ter, né, cara? Deveria ter, se eu chamar isso aqui, shirt. Qual é o problema que está acontecendo aqui? Vamos ver de novo, vamos ver o material shirt. Base color, não tem outra coisa para ser. Vamos fechar isso aqui, que isso aqui está incomodando. Eu não tenho máscara, não tenho nada aplicado nele, só tenho stamp. Só tenho esse stamp. Deixa eu ver se eu não dei um save, né, cara? Acho que pode ser que tenha sido isso, um apply. Veja, ele dá uma travadinha aqui na hora de aplicar, né? Agora sim ele está fazendo alguma coisa. Isso aqui deveria significar que o objeto tá. Por que não veio, cara? Eu não tenho a menor ideia. Game T-shirt. Isso é que só falta eu ter apagado o objeto errado, né, cara? Quando a gente começa a fazer essa porra aqui, vamos colocar aqui embaixo. Ah, vai pra merda isso aqui. Isso aqui é uma bosta. Isso aqui é uma bosta que não tem tamanho. Olha, ele põe o World Outliner no lugar. Ah, toma no cu. Ah, porra. Load layout, default layout. Vai dormir. Isso aqui é irritante de uma irritação que não tem tamanho, cara. Ok? Bom, eu ainda não sei por que esse objetinho aqui não veio com a textura devida. Trace Game Base e tal, não sei das quantas. Isso aqui está dentro do Trace Game. Eu, sinceramente, apanho para entender por que que não veio a textura, por que que ele fez isso desse jeito. Ele deveria estar me mostrando Ele deveria ter me mostrado os mapas, né, cara? Eu tenho vontade de dar uma barra de espaço aqui para ver o objeto separado. É tudo um inferno, né? É tudo um inferno. Bom, t-shirt. Eu estava acreditando que isso viria desse jeito. Eu queria fazer um negócio aqui, vou dar um MC Color aqui. Vamos ver isso aqui brilhar, para ver se é alguma coisa. Vou dar um save.
para ver se isso tem alguma relação com o mapa que ele não tá pondo, alguma coisa assim. Sabe esta porra, meu? Se alguma coisa está errada lá no. Ou se ele tem algum tipo de. Olha, deixou branco e em compensação o mapa não veio. Bom, isso aqui é muito doido. Provavelmente ele não salvou o mapa, não dá para entender por que ele fez isso. Ok? Eu vou tirar esse MC Bicolor aqui, não é a minha ideia. Ah, vai para o inferno! Ai, desgraça! Bom, vocês estão vendo, eu não quero adotar isso aqui na base da porrada, não quero adotar isso aqui. Mas eu vou continuar apanhando, apanhando e cantando e seguindo a canção, para descobrir por que que eu não tenho isso aqui, cara. Provavelmente ele não salvou os mapas. Isso é uma porra, né, cara? Ou o mapa está ao contrário, alguma coisa está errada aqui, que ele não veio. Talvez eu tenha que dar um reimporte aqui, enfim, qualquer coisa assim. Deixa eu dar um reimporte aqui. Reimporte, reimporte. Veja só. Done. Isso aqui que não dá para entender. Reset to FBX ou done? Reset to FBX. Eu vou dar um reset to FBX e vamos ver se ele melhora os mapas, né? Não, não melhorou nada. Bom. Vocês ficam sabendo que nós estamos apanhando. Eu queria saber por que que a Trish está com essa mancha aqui, cara. Que mancha é essa, né? Na cara da Trish. Ai, Deus, a gente vai ter muito problema, viu? Mas muito. Não é pouco, não. Vejam só. Tem problema do outro lado? Essa mancha provavelmente está acontecendo por causa do mapa da nossa amiguinha. O mapa da nossa amiguinha deve ter uma falha aqui. Aqui. Okay? Eu vou ter que mapear, remapear. Cara, ninguém disse que era simples, né? Vocês estão vendo que a gente está aí apanhando. Mas não faz mal de tudo. Nem de tudo mal faz mal. Ok? Agora a gente começa a descobrir os prováveis defeitos e problemas que a gente ainda vai enfrentar aqui. Bom. Mas é isto, por enquanto é isso aí. Nos vemos no próximo vídeo. Nem tudo está perdido. Eu gosto dessa pele aqui. Vou ter que descobrir por que que ela está com este mapa errado. Mas entre mortos e feridos, todos se salvam. Ok? Por enquanto é isso aí.